aquele que tem os meus mandamentos e os guarda. Esse é o que me ama, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda. Esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado por meu Pai, e eu também o amarei e me manifestarei a ele. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Cristo veio ao mundo para salvar os pecadores. Jesus é a salvação de Deus ao nosso alcance. Entrega o teu caminho ao Senhor, diz a Bíblia. Aceite a Jesus agora mesmo, se você tem fé. Arrependa-se dos seus pecados, se você tem coragem. Volte-se para Deus, se você o ama. Confia nele, se você tem consciência. E o mais, ele fará, porque Jesus, somente Jesus, é a salvação de Deus ao nosso alcance. Os meus mandamentos e os guarda. Esse é o que me ama. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda. Esse é o que me ama. Esse é o que me ama. É a salvação de Deus ao nosso alcance. Entrega o teu caminho ao Senhor, como diz a Bíblia. Aceite a Jesus agora mesmo, se você tem fé. Arrependa-se dos seus pecados, se você tem coragem. Volte-se para Deus, se você o ama. Confia nele, se você tem consciência. E o mais, ele fará. Jesus é a salvação de Deus ao nosso alcance. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Cristo veio ao mundo para salvar os pecadores.